começar. O Super Eles Enem ativar e o som da, da batida na palma da, da mão, mão. Da mão. DJ, aperte o play porque é dia de aula do Enem e a gente tá acelerando esse processo, né, professor Maurício? Porque a gente não pode deixar a galera aí sem trabalhar as questões do Enem, sem dicas e macetes, porque a galera tá chegando no terceirão, a gente é. tem que se conscientizar disso, né? E aí, olha só, nós já e fizemos aí? duas aulas do Enem aplicadas com questões de geometria, com questões ali dentro do que vocês estavam estudando, e agora vamos dar uma viajada fora. Por quê? Vamos <laughs> dar viajada. Porque é, o Enem é assim. Né? O Enem você abre, tem uma geometria, você pula, cai na probabilidade, você corre, aí tem uma lógica, aí tem e mas o aí melhor na estatística, daqui é. a pouco tá na... é. mas o melhor o melhor de tudo <laughs> nunca fugindo da nossa realidade por isso que eu estou sentindo assim um, um que está chegando uma ética <laughs> cheiro... aplicada não é porque está chegando uma ética aplicada <laughs> Verdade. precisamos verificar a matemática no nosso dia a dia às vezes tem como nós podemos olharmos lá o, os silos o sinos é uma questão aplicada, é, é geometria espacial, é volume. É, beleza? Gente viu, Mas tem né? outras situações também. Plantar um pé de, de mamão, plantar um arroz, plantar. Tudo isso segue padrões matemáticos. E vamos ver isso direitinho. Né? E claro que quanto mais a gente trabalha as habilidades, mais competente a gente fica no assunto, né? Então é por uhum. isso que a gente não deixa por menos. E entre um assunto e outro, a gente vem aqui com as questões do Enem para vocês. Para cada vez vocês se familiarizarem mais, criarem aquela resistência de prova que já foi falada e tudo ficar mais simples, né? Esse é o nosso objetivo: simplificar as coisas. Hoje a professora presencial mandou uma mensagem. Ei, professora, vocês ensinam a matemática com tanta facilidade, com tanta naturalidade, mas é para ser assim mesmo: é para ser natural, é para ser fácil, porque a matemática está envolvida no nosso cotidiano, na nossa vivência. Então não tem por que ser diferente, não é verdade? E, Vamos e, lá, então. E Vamos nós não, não queremos transformar <laughs> essa disciplina que, muito tempo foi vista como ai, meu deus não, já, já tem esse já tem esse essa cicatriz do passado né, que a matemática é difícil essa marca essa marca se a gente não né, jogar de maneira tipo assim ó vai para cair na prova não tu, fica ela vai marcando ela fica deixando mais ferido né? então não ela assim, é assim natural. natural flui naturalmente. naturalmente e o legal é porque assim a matemática ela é acessível sim as pessoas dizem matemática não é para qualquer um matemática não é é para todos sim é para todos todo mundo tem que entender um pouquinho de matemática todo mundo tem que saber alguma coisa porque a matemática faz parte do dia a dia então, não tem para onde correr, né? Então, vamos que vamos! Nossa aula de número 38. Essa aula nos traz questões do Enem, porque a gente vai estudar conteúdos matemáticos aplicados na no Exame Nacional do Ensino Médio, que é o que nos traz ainda. Uh, deixa eu achar a canetinha aqui. Caneta, cadê você? Oh, não, pera. vamos achar essa caneta agora. <laughs> Ela vai aparecer agora. Vai? Acho. E aqui é tudo é, é na mágica da coisa. A gente perde às vezes, né? Assim. A gente perde, mas a gente acha. Nas habilidades! Rever e reconhecer. reconhecer, entender operações e suas propriedades em questões, claro, trabalhadas no Enem, certo? Certo. E vamos de homenagem do dia, tem um monte hoje, tem um monte, é. um monte, um monte. E o oferecimento da aula de hoje vai para. Esse DIS, onde será isso, gente? Hum. DIS? Hum. Vem com a gente! Aqui. Ó, a DIS. E esse costa, bra né? o brasão aqui tá legal também, e né? Ficou essa. bem? D&S yes, eu acho que me lembra alguma coisa de Darcy da Silveira, <laughs> né? Olha lá, a Escola Darcy da Silveira em Costa Marques, né? Olha aí os nossos alunos, eu acredito que não estejam todos nessa foto. E a Escola Darcy da Silveira com a professora Marlene vem aqui com a gente, também tem trabalhado muitas atividades, tá? É porque aqui a gente não colocou todas as fotos, mas assim tem trabalhado o Tangram, tem tra trabalhado a construção dos sólidos geométricos assim, então muito legal parabéns aí também a professora Marlene por incentivar os alunos a pôr em prática tudo que a gente propõe, tá beleza? Então Darcy da Silveira, beijo no coração mas tem mais, agora a gente tá assim na pegada que a gente tá colocando, mais de por aula, porque estão chegando tantos registros e tantos, tantos informes, que tanta coisa legal, perder. não podemos perder não. a oportunidade de mostrar aqui, então se a gente colocar uma só por aula, a gente já está na aula 38, são 54, daqui a pouco não, não, não dá não, tempo não. de mostrar todo Pera mundo, aí, então, está né? ah, é tá rápido é. demais, e agora, olha aqui essa aqui, professor, oferecimento do dia vai para Professora aí que trabalhou com sorvete. O que, que ela fez? Ela fez o cálculo do cone com os alunos, olha lá. Olha, top, né? Fez o cálculo do volume. E no final, final tudo acabou em pizza? Não, não. Acabou em sorvete. sorvete. <laughs> Muito legal, parabéns pela iniciativa, né? Muito bacana. Agora, é agora mesmo? faltou um detalhe, professora. Ah. Faltou calcular o volume da bola, da esfera da que esfera, veio. Da esfera do sorvete. sorvete ah. É. Ah. Faltou. E vamos mostrar a galera? E essa galera é de onde? Vamos lá na telinha mostrar melhor aí para vocês. Olha lá eles trabalhando, produzindo, né? Olha que bacana. Olha lá, eles fazendo os cálculos e tudo mais. Olha aí, que lindos! Olha aí, mais gente, olha aí, calculado oh, a esfera olha. também, olha lá, o cone, a esfera. Muito bom. Muito legal, ah, tá né? Calculando a esfera também. Tá, tá, que tá, né? E onde será que é isso? Que escola será essa? Vamos ver. Todo mundo metido a cientista, uhum. né? sério, olha lá, sério. Vamos Tem um ver. Sorriso. A ah, escola qual é? A escola Vinícius de Moraes. Olha que legal, né? Oh, Estão tomando sorvete aí, ó. não? tá errado esse negócio aí. Chegou nem para nós. Ah, a professora Fran Macedo, na escola Vinícius de Moraes. Ah, tá. É porque até então a professora é. não sabia qual era o município. Por isso que ficou esse, esse negocinho aí. Mas agora a gente já sabe que eles são de Ariquemes, professor Maurício. Então, a professora Fran aí, fica o nosso abraço, tá? Da Escola Vinícius de Moraes, vem aqui com a gente. Então, eles são de Ariquemes, tá? Vinícius então... de Moraes é na. na cidade mesmo, né? Não Ou tenho não? certeza, não sei. Então, professora Fran, um beijo pela iniciativa, muito legal est trabalhando aí a parte bem prática com os alunos mesmo. E isso que vale a pena e faz a diferença, tá? Então, a galera de Ariquemes tava em aberto ali porque até então, até o momento que a professora Lúcia enviou os slides, aí eu não tava sabendo então, o município, mas agora é... já preenchemos. Onde você não vê nada lá é escrito Ariquemes. <laughs> beleza, beleza. Galerinha, beijo no coração, valeu, valeu mesmo. E agora vamos de assunto, né? Conteúdo da aula tem muito o que estudar, nossa aula vem com Super Enem, ativar, porque a gente quer trabalhar com vocês as questões do Enem e tudo que envolve o que vai cair nesse exame, né? Então a gente vem com primeiro dicas, né? Vamos falar um pouquinho do Enem? Vamos. vamos lá? Vamos lá na lousa, então. O último o ensino médio é normalmente marcado pelas provas do Enem e vestibular, que tem ainda universidades que ainda realizam o vestibular. Voltou, né? voltou bastante agora também, né? Uhum. Trata-se de um momento especial na vida dos estudantes e também de suas famílias, mediante as expectativas acerca da escolha profissional, do desempenho nas provas e da entrada na universidade. Muito bem. Nesse momento de transição, faz-se necessário grande atenção aos diversos aspectos que podem influenciar a rotina dos, estudo, dos de estudos, né? As escolhas, as expectativas dos estudantes e suas famílias. Podemos citar como, por exemplo, aqui variáveis emocionais, cognitivas, como a ansiedade e as mudanças de humor, os valores pessoais e a identificação de talentos e fraquezas pessoais, além dos mais variados sentimentos originados a partir das novas situações enfrentadas no ambiente escolar, social e familiar. Podemos citar aqui, por exemplo, esses dois anos que nós tivemos de pandemia, não é? que trouxeram vários problemas e trouxeram uma visão ampla do uhum. que realmente a escola é na vida do estudante. Então, com isso, foi pensado nessas várias facetas que estruturamos, né? A roda de conversa, você e o Enem. Vamos conversar sobre essa jornada? O nosso objetivo é apresentar alternativas para que adolescentes e famílias possam lidar com expectativas, sensações, rotinas de estudo de maneira mais leve e integrada. Gente, é muita coisa que envolve a prova do Enem, né? Vocês veem que já teve acontecimentos assim de alunos desmaiarem no dia da prova, de ficarem desesperados porque não conseguiram entrar, né? Por conta ter, do horário. De, de ter problemas antes mesmo da antes, prova. Antes, né? né? Problemas de ansiedade. De tem crise. gente que cai cabelo, tem gente que, que dá problema de pele, tudo isso é ansiedade. Mas a gente tem que tratar isso com mais naturalidade, né? Então, essa roda de conversa. Se você tiver a oportunidade aí de fazer isso na escola, né, o professor presencial, trazer essa roda de conversa, conversar sobre essa ansiedade, essas perspectivas e expectativas. Muitas das vezes a família cria uma expectativa é, né, em você, aluno, e aí você fica com aquela, aquela cobrança, Bom, né, uma auto-cobrança. De, de, de dar o retorno. Né, Verdade. De falar assim, Meu Deus, se eu não conseguir. E agora? Né? Mas, assim, nós, mediação tecnológica, pensamos nisso, principalmente nós de matemática. porque quê? Matemática é uma das frentes mais pesadas, não é? uhum. junto com a redação, elas são aquelas duas que sozinhas valem mil pontos. Diferente da redação, que já tem ali meio que um, um esqueleto uma pronto, receita. tem uma receita, não estou dizendo que não é menos importante, mas já tem um método prático, você treina, treina naquele método e já foi. A matemática ela é mais pesada. Por isso que a gente, desde o primeiro ano, já vem trabalhando essa nessa noção. Se liga no Enem. A gente abre um espaço aqui ó, de 10 minutos. Desde o primeiro ano que a gente trabalha isso. Abre 10 minutos de conversa, fala de dicas, fala de alunos que se deram bem, fala de realidades de alunos, coloca que a prova não é fácil, que a prova tem seus. Mas que se nós nos prepararmos antes, isso tudo passa como se fosse uma atividade normal, é, porque você cria resistência, né? Criando essa resistência de prova, a gente vai longe, né? Agora o que que acontece, né? A gente precisa que vocês também façam a parte de vocês, né? Mas para tudo isso se tornar mais simples, mais acessível, mais fácil, cada um tem que fazer a sua parte. É quando a gente pede uma questão por dia, não é por acaso, né? É para você ir se familiarizando e tendo menos dificuldade no dia da prova e aí não passar por esse tipo de sensações e emoções aqui, ficar uma coisa mais tranquila, né? Isso é o que a gente deseja para vocês, tá? E claro que a gente não pode deixar por menos, então bora resolver questões do Enem junto com vocês. Vamos lá? Então vamos começar assim? Vamos entender como funciona, qual questão, vamos ver? Na lousa, olha lá. A questão 165 do Enem de 2021, na prova amarela, bora ver. A receita R de uma empresa ao final do, de um mês é o dinheiro captado com a venda de mercadorias ou com a prestação de serviços nesse mês. Receita é tudo aquilo que entra na empresa, certo? Certo. E a despesa D é todo a o dinheiro. Receita utilizado é por R Isso. e a despesa. Por D. D. É, todo o dinheiro utilizado para pagamentos de salários, contas de águas, luz, impostos, entre outros. Quer despesa é o que sai. Receita isso. é o que entra, a despesa é o que sai. E o lucro mensal, então, obtido ao final do mês, é a diferença entre a despesa e a receita, né? Lembrando, entre a receita e a despesa. Isso. Lembrando que diferença é o resultado de uma subtração. subtração. Sexto ano. Beleza? O gráfico apresenta as receitas. E as despesas em milhões de real de uma empresa ao final de cinco primeiros meses de um dado ano. Né? Pode ser, então, que a gente tenha aqui fazendo uma análise. Vamos ver a pergunta? Qual é o comando? A previsão para os próximos meses é que o lucro mensal não seja inferior ao maior lucro obtido até o mês de maio. Nessas condições, o lucro mensal para os próximos meses deve ser maior ou igual ao mês de então ele quer saber qual é o maior lucro que teve aqui, né? Nos meses de janeiro a maio. O maior lucro é aquele que tem maior diferença? Isso. Então vamos ver, né? Aqui tá em. Aqui é os meses, né? No eixo X temos os meses e no eixo Y temos as receitas, né? Vamos Isso. lá. É, deixa eu pegar uma canetinha aqui. Então vamos lá. O que, que ele quer? A diferença, ele não falou que é a diferença? Então a gente tem que pegar aqui, por exemplo, 10 menos 5? Isso. Então aqui deu 5. 5. E aqui, nesse caso aqui, em fevereiro, 20 menos 10? 20 menos 10, dá 10. 10. E aqui? 15, 15 menos 10, 5 de novo? Isso. E aqui? 20 menos 15, 5, 5 de novo? 5 de novo. E aqui, 28 menos 25, 3. 3, né? Então, em milhões aqui, qual que teve maior diferença? Ou seja, a a receita se salientou perante a despesa. O mês de fevereiro. fevereiro. Então, ele com certeza vai querer que o lucro mensal para os próximos meses, meses seja maior ou igual ao de fevereiro. fevereiro letra B. Muito simples, Só né? Isso. Enem 2021, prova atual, atual. Bem Uma legal, questão né? bem prática. E como sempre falamos, né? A parte gráfica, olha aí, simples assim, a análise gráfica. Então era só analisar o um gráfico e já ia longe aí na marcação da alternativa. Uma questão dessa se faz em um minuto. Um minuto. Ou seja, sobram dois minutos, daquela média de três minutos por questão, para avançar numa outra que às vezes possa ser que necessite mais, né? que nós fizemos na aula de geometria, por exemplo, aquela da, das áreas, não é? do cartãozinho que o cara quer fazer. E é pago por área. E são cinco modelos diferentes, cinco cálculos de áreas. Ali é no mínimo sete minutos para fazer, porque tem que fazer os cinco cálculos. Não é só aquela que você vai na lógica e acha a resposta, não. Você tem que fazer as cinco áreas para poder descobrir qual que vai gastar menos. Uhum. Então não tem jeito. Pois é. Vamos lá então, mais uma? Na vida de todos nós, vamos lá? Vamos. Então lá, mais uma questão do Enem, agora vamos para qual? Vamos ver. Vamos entender mais uma como funciona. A questão agora é 166, também do Enem de 2021, também na prova amarela. A depressão caracteriza-se por um desequilíbrio na química cerebral. Os neurônios de um deprimido não respondem bem aos estímulos dos neurotransmissores. Os remédios que combatem a depressão têm o objetivo de restabelecer a química cerebral. Com o aumento gradativo dos casos de depressão a venda desses medicamentos está em crescente evolução, conforme ilustra o gráfico. Então até agora não trouxe não. nada muito assim relevante com relação ao cálculo mesmo, né? Não, só falou da depressão. E aí não. ele mostra o gráfico aqui, né, em 2005 a quantidade do volume de vendas em milhão, né, da medicação. 236. Aqui 294, em 2006, 2007, 2008 e 2009. Vamos lá, averiguar agora o comando no período de 2005 a 2009, o aumento percentual no volume de vendas foi, de. atenção, ele quer o, vo... o aumento percentual, tem que ver quanto que aumentou e tem que transformar em porcentagem, hum. ele não quer em valores absolutos. A gente pode fazer valor final dividido por valor inicial. A gente pode ver a diferença e já fazer em regra, a regra, de, regra 3, de 3, que é, é o que a gente mais costuma fazer, uhum. né? Então vamos fazer lá: 519,20 menos 236. 500, deixa eu ver se eu ver. Isso, 519,20 menos, menos 236. 236. Lembra que para fazer a subtração tem que colocar vírgula embaixo de vírgula. vírgula. Ah, mas aquele número 236 não tem vírgula, então ele é inteiro. Então a gente coloca vírgula zero.

A diferença, né? No, do, do, do acréscimo X. Mas olha só, rapidinho, antes a gente conversar mais, antes de a gente avançar mais. 283 é maior do que 236, certo? Maior. Então, então não, não, foi não 45, vai ser 45 nem 54. Só que ele não é o dobro, certo? Não é o dobro. Então, ah, e isso aqui também não, né? Porque ele também não é o valor, a gente quer em percentual. Uh -huh, Esse isso. aqui é o valor da diferença. Verdade, Esse aqui é o valor verdade. da diferença, não é? Entendeu? Ou é 120 ou 220%. Bom, Aí 220 já passaria do dobro, do né? Do dobro, né? Então, então também não seria, né? Então, de cara aqui, a gente já sabe que, já a, letra sabe que é a letra C. Já sabe que a letra C. Só pelo raciocínio lógico, muito tá bacana, já né? Já ganha tempo em outra questão. Só analisando. Mas a gente pode fazer aqui, pode, né? Vamos fazer. Vamos lá. 236 vezes X, 236 X. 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 100 vezes 283,2. a vírgula, duas casas. É duas casas, então vai ficar é 28.320? Isso. Beleza. X vai ser igual a 28.320 que divide para 286, 236. Que vai ser igual a 120, 120 de certeza. Perfeito. Né? Agora vamos conversar aqui um pouquinho. Olha que bacana, né? A partir do momento que a gente fez a diferença, porque aqui, ó, Outra vez análise de gráfico, né? Então, assim, a gente já falou para vocês que a parte gráfica não cai no Enem, não. Ela despenca. despenca. Então, é o tempo todo tem questões que envolvem gráfico. E a gente já viu que ele queria saber a diferença, né? Ele fez a pergunta, ó, de 2009 a 2005, qual foi o aumento percentual? Para saber o aumento, a gente precisa saber a diferença, né, do maior valor, do acréscimo que teve, né, do crescimento que teve, menos o valor inicial. inicial. Fizemos a subtração, deu 283,20. Aí entra a parte de raciocínio lógico. E essa parte, senhores, só vai ter Aquele aluno que está treinando. Por não isso é? que, nessas, nessa... Oh, hoje, na aula de hoje, nós trouxemos essa dica. O Enem é uma prova dessa. Está chegando. É uma realidade. Vocês estão terminando o segundo ano. Vão começar o terceiro. É uma realidade. Para alguns, é uma realidade que ele não quer. Ah, não vou fazer Enem, não. Tô, não vou terminar. Estou é? trabalhando uhum. já. Tenho sítio, Tenho não sei o que. Tá, beleza. Para outros... É uma ansiedade, porque eu, eu quero fazer isso, eu quero fazer esse curso. Então, se organiza. Olha só essa questão. Chegou aqui, Tranquila, o né? cálculo mais fácil, menos. Depois daqui é só é, lógica. Aí chegamos em 283,20, isso aqui é em milhões. Olha aqui, é em milhões, é milhões. Essa diferença é em milhões, não é em porcentagem. Então arrisca a letra E. Isso aqui não é, não é em porcentagem. Não tem como, 233,2 ser a porcentagem. É, não já dá. que o inicial é o 100%, que a gente sempre faz assim, né? 236 é o 100%. Quanto será a diferença? A diferença ela passou dos 236. Então não pode ser a metade aqui, ó. Hum, nem um percentual. nem menos que a metade. E não, que a metade então risca aí. Já, já foi embora 3. 3. Se não é o dobro, o professor Maurício ainda fez essa, né, salientou nesse sentido. É, não é o dobro, então não pode ser mais de 200%. 200%. Não pode. Então só nos resta a letra C, né? Então, pelo raciocínio lógico, antes mesmo da gente calcular, fazer já, todo o processo da regra de três. Já economizava tudo isso aqui, ó. Já. já isso aqui tudo nós fizemos, porque vocês têm que ver o, o artifício, né, o cálculo, porque a, né? a gente mata a dúvida. A gente mata a dúvida e mostra, e mostra o, cálculo. o cálculo. Mas não precisava. Um aluno que está estudando. Vai ganhar tempo aqui. Aí, aquela desculpa de, ah, mas não dá tempo de fazer. Né? Precisa fazer. Né? Precisa. É, mas o que o professor Maurício falou agora foi a chave, né? Isso só vai conseguir fazer nesse processo de raciocínio lógico quem está treinando. É o treino, é aquela prática que te leva mais longe, né? Então, é desse jeito. A gente pega no pé aqui, mas é porque é preciso, necessário, tá bom? Vamos lá então, mais uma? Vamos na vida de todos nós, mais uma. Vamos entender agora como funciona. Qual questão? A questão 138 também. Nós estamos aqui com só na, na fresquinho, né? Elas questões da hora aí. Enem 2021, prova amarela. Bora ver. Uma rede de supermercados vende latas de suco em packs, pacotes Ai, com 12 latas. Tá. A venda. Deixa eu marcar aqui, isso aqui é importante, né? Uhum. Cada pacote tem 12, 12 latas, isso. A venda é feita da seguinte forma: um pack é vendido por R$ 21,60, um só. Um só. Na compra de dois packs, o um segundo tem 40% de desconto. Sobre o seu valor original, ou seja, sobre 21,60. Ah, então se for para comprar um segundo, ele vai estar tá nessas condições aí, Isso. né? Isso! Vai cobrar só 60% dele. Vai, e essa Sim. é a parte importante: vai cobrar só 60%. É porque se teve o desconto de 40%, 100% menos 40%, o que a gente vai pagar no segundo é 60%, ou seja. 0,6, né? 0, ah, então, então, quer dizer que se eu comprar dois packs, eu vou pagar 160% no caixa? Isso. Um você vai pagar inteiro, né? Você vai pagar o 100%, 21,60. E o outro você vai pagar só 60% dele, do 21,60. Beleza. Certo? Entretanto, essa rede de supermercados costuma disponibilizar também o valor unitário do produto em cada uma das situações de compra. Para obter esse valor... Basta dividir o total gasto pela quantidade de latas adquiridas. Até aqui tudo normal, você sabe, não é? Mas ele já deu a dica, né? Dividir pelo total de quantidade de latas adquiridas. Adquiridas, perfeito. Uhum. Ah tá, só tem um detalhe, né professor Maurício? Se na compra do primeiro, né, foi dada 21,60 e na compra do segundo, a partir de mais um, já teve esse desconto aí, então a, cada pacote tem... 12, 12 latas. latas. Então, se for para levar duas... 24 latas. 24, latinhas, ah, então já vamos anotar aqui, né? Então, duas vezes 12 latas, né? Porque cada pacote tem 12, 12 latas. latas. Então, quando a gente for fazer essa divisão, já vai dividir por quanto? Por, por 24, 24, certo? Beleza. Em determinado dia, nos cinco supermercados da rede que vendem os packs da forma descrita... Os registros do valor unitário de latas de suco para o cliente que comprava dois packs eram diferentes entre si, conforme os dados. Então, olha só. São cinco redes de mercado, são cinco supermercados da mesma rede e cada um colocou um preço diferente. Olha lá, ó. Loja 1, loja 2, loja 3, loja 4, loja 5. Beleza? Beleza. Só que ele fala ali, na, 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 de acordo com a promoção, não é, Laura? Hum. Os dois packs, comprava dois. Em um dos supermercados, o valor unitário está correto. Ah, é só um deles. Só um. De acordo com o costume da rede ao vender os dois packs, né? Esse, que é nessa aquele que dá, dá o desconto, Sim. né? Esse supermercado corresponde à loja... Qual deles está com o preço certo. Hum, então a gente vai ter que fazer um cálculo e verificar qual deles que se, que se atende, Isso. né? Isso. Então vamos lá? Vamos lá. É, onde temos espaço Lá frente, no final mesmo, folha, né? É. Então, um pack 21 e 60. e 60. Na compra de mais um, ele vai ter um desconto de? 40%. Então, vai ter. Vai, vamos pagar 60%, Isso. né? Então, a gente pode fazer com 60% de? Pode. 60% de, o que é 60%? 60 por? 100. 100, né? Então, vamos calcular aqui. Como é que a gente faz mesmo? Vamos cortar um zero, pode ser? Pode. Cortando um zero aqui, a gente faz o que com a vírgula? dá um pulinho, dá né? Dá um pulinho para lá. Então, 2,16. 2,16. Então 2,16 então, é o valor do 60% pago no segundo? Vezes 6, mas faltou multiplicar por 6. Ah, isso? cara. Vai claro. ficar 12,96. Isso. Então, Agora, sim. o primeiro a gente vai pagar 21,60, mais o segundo 12,96. Vai dar quanto? 34,56. 34 e 56. Esse é o valor da, da a compra da, das... de dois packs. Isso, na de produção. todas as latinhas, né? Isso. E a gente tem que dividir por quanto? Por 24. Por 24, né? Então vamos lá, dividindo tudo isso por 24. Que vai dar exatamente R$ 1,44. Ah, então agora sim a gente tem o valor unitário, que é o que ele está pedindo, né? Qual loja tem? 1,44? A loja, a loja 3. 3. Legal. Então, alternativa também é a letra Beleza. Olha que legal, né? A gente fez aí o percentual, já. Né? Ah, mas e quem fez os 40%? Beleza, só depois teve que diminuir aí de do total, do total né? né? De 21,60. Beleza? Outra questão tranquila. Bem fácil. Bem fácil também. também Bem fácil. Né? E uma questão do dia a dia. Porque quem é que... a não ser que vocês não tenham esse costume, mas eu tenho o costume de olhar. E verificar, se eu comprar só um fica quanto? Se eu isso, comprar, comprar tantos, fica né? tanto. Compensa, não, e não aí, compensa? Compensa, não compensa. Tem que fazer essa análise, né? Tudo isso faz parte. <laughs> Ei, professores de matemática fazendo compra é uma novela, tá? Porque aí é uma análise toda, eu demoro, né? No mercado. Eu também não eu eu demoro. Também, é... Porque às vezes tem lá um produto com 350 gramas, custa 7 reais. Aí tem um com 500 gramas e custa nove. Aí a gente começa, tá? Mas aí, aí o que, que é o ideal? Ver o preço da grama <laughs> e verificar se tá compensando aquele valor ali, né? E... Mas o tempo todo eu tô fazendo a regra de três, o tempo todo, nossa, é uma novela. Às vezes eu prefiro nem ir, né? Agora quem gosta é a fiscal ou a bolsa do caixa, porque eu fico assim, ó, poxa, mas tá na promoção, né? Ela falou: é, tá na promoção. falei, é, mas só que antes era maior, né? A grama, antes vinha 400 gramas, agora é, só tem 300. né? A gente tem observado é. isso, né? Os produtos estão diminuindo, diminuindo a quantidade. Baixa o preço, mas diminui a quantidade. É, não, e às vezes mantém o preço, mas diminui a é, Tem várias coisas que eram um litro, agora é 900 ml, mas o preço se manteve, né? Então, assim, claro, são recursos, né, do comércio, enfim, né, de conseguir ter um lucro maior, até porque está tudo muito difícil, não está fácil para ninguém. Tá tudo, mas a cara. gente, no mercado, tem que ter essa expertise aí, tem que, tem que ficar esperto, entendeu? E realmente pensar matematicamente aí para poder não gastar eu, tanto. Eu não sei da sua situação, mas lá em casa, às vezes, compensa mais comprar o fardo... E passar outro mês sem comprar... Também, um que... o pessoa maior tem oito <laughs> filhos, gente. Com oito filhos, tem que ter fardo mesmo. Uai, tá faltando um menino aí em casa, então. <laughs> Não, brincadeira à parte, tá é só quatro, um tá? É metade, dá uma quebrada aí, 50%. 50%. Beleza, mais uma, vamos lá. Temos mais uma questão do Enem para resolver junto com vocês, vamos ver. Será que é 2021? Opa! 2021. 2021. Prova amarela, agora é a questão 139. Bora ver. Um fabricante produz cinco tipos de enfeites de Natal. Para saber o lucro líquido correspondente a cada tipo de enfeite, criou um quadro com os valores de custo, matéria-prima e mão de obra e de venda por unidade em real, além da quantidade vendida para cada tipo de enfeite. Beleza, então foi feita uma tabela, né? Nós temos aqui ó, a matéria-prima na primeira coluna, depois a mão de obra, aqui o valor que foi vendido e a quantidade vendida de cada produto. Vamos ao comando: que ti... qual tipo de enfeite natal gera maior lucro para o fabricante? Aí, aqui o um detalhe importante, olha só: qual tipo de enfeite gera o maior lucro? Não quer saber qual que tem o maior lucro unitário. Quer saber qual que está gerando o maior lucro para o fabricante. É porque se fosse por maior lucro unitário, então a gente de cara já pegava aqui isso aqui, né? 7,50 o valor de venda, é o mais caro. Mas não necessariamente teve um lucro maior com isso. ele, né? Porque também a quantidade vendida dele foi menor, ó. Então o que a gente precisa fazer aqui, professor Maurício? Somar a matéria-prima matéria com a mão de obra, que foi o gasto, isso. né? Então sempre a gente vai somar aqui. Diminuir do valor de venda, né? E nisso multiplicar pela quantidade vendida. Então, vai trabalhar tudo com matemática básica aqui. Pronto. Soma, diminui, multiplica. Soma, diminui, multiplica. Vamos lá. 1,30 mais 1,50? 2,80. 2,80. Então, 5 menos 2,80? Vai ficar 2,20. 2,20. Então, agora eu vou multiplicar aqui por 2,20. Vamos deixar assim primeiro, pra gente Vamos. dar uma analisada? Talvez tenha uns que a gente não precise nem multiplicar, é. né?

Um vendeu 4.800, o outro vendeu 4,750. Ah, então a é alteração. Já sei, três, o vai terceiro gerar menos Já lucro. tira do, da jogada, né? É. Não, vai, não vai precisar nem resolver aqui, ó. Beleza? Beleza. É o produto 4, né? 1,50 mais 2. 3,50. 3,50, 7 menos 3,50. 3,50. 3,50. Beleza. 1,20 mais 2,50. 3,70. 3,50 menos 3,70. 3,70, 7,50 menos 3, e 3,80, né? Isso, 8,7, 15, vai um, beleza. 3,80. Vamos lá agora. Agora a gente vai ver, fazer essa, essa multiplicação aí, né? Ah, a gente tem aqui algumas coisas que a gente pode considerar, né? Quando a gente tem dois zeros, né? A gente Isso. pode cortar os dois zeros e multiplicar por. Vai ficar 50 vezes 22, né? 500. 500, não, 500. 500 vezes 22, ou 50 vezes 220, né? Uhum. Mas podemos multiplicar os 5 mil também por 2,20. Vamos lá. Vamos vendo aqui os valores vai que vai dar. dar. 11 mil. Aqui 11 mil. O primeiro. Isso. Certo. O segundo, 4.800 vezes 2,5. 12 mil. Então o primeiro 000. já foi. Então o primeiro já não serve, né? Isso. Porque o segundo já, já, já se destacou. Beleza. 4.600 vezes 3,50. 16.100. 16.100. Ah, então esse aqui já não serve, nem esse, né? Isso. Já, já temos que o produto 4 já está em destaque aí. E 4.200 vezes 3,80. 15.960. 15.960 também não serve. Então, quem ganha aí com a produção, o maior lucro é o produto de número. Sim quatro, Sim, quatro. Quatro, quatro. <laughs> então, quem tem maior lucro? O produto 4, né? Quatro. O tipo de enfeite de Natal que gerou maior lucro foi o quarto. Agora, é claro, né? Olha o que a gente trabalhou aqui, gente. Só matemática básica. Somou, subtraiu, multiplicou. Sobrou, somou, subtraiu, multiplicou. Né? Aí vamos lá, ó. Separamos quatro questões. Pode até ser que aquela primeira a gente já tenha feito com vocês em atividade de salas, não sei. É, não Mas é importante para a questão do gráfico, porque a segunda questão tinha um gráfico também. Mas olha só, quatro questões das quatro questões, três você fazia com o tempo reduzido, a quarta já ia cobrar de você um pouquinho mais de tempo porque não teria como fazer ele na. Vamos imaginar que eu tivesse cinco mil produtos vendidos em cada um. Aí eu ia pela lógica, aquele que dá maior lucro unitário vai dar maior arrecadação. <laughs> pro... Beleza. Verdade. No outro caso, eu tenho que fazer a conta mesmo. Eu tenho que fazer as multiplicações, não tem jeito. Então essa daqui já ia cobrar um pouquinho mais do aluno. As outras não. As outras, olha, você pensou, passou, fez. Só que foi difícil. Conta de mais, conta de menos, conta de multiplicação. E comparação dos números, ver qual é o maior. Grau de dificuldade, sexto ano. Pois é, é, né? Claro que isso tudo é ganho com a prática, né? Como a gente já falou. Mas é, vamos, vamos fazendo aí. Quanto mais vocês fizerem questões do Enem, mais vocês vão perceber que não é bicho de sete cabeças e muita coisa se resolve com a matemática básica, com regra de três e com o raciocínio lógico, né? Beleza? Vamos de brincando com os números? O que vocês acham? Vamos brincando com os números hoje não é uma piadinha, não é um que é o que é. Não é uma charada. Continuamos aí nas dicas e trabalhando com vocês algumas coisas para o Enem. Vamos ver. Olha lá na telinha. As elaborações, né, das questões do Enem. Eles elaboram questões conforme parâmetros determinados pelo INEP. Ou seja, após a elaboração, um revisor técnico revisa o que foi proposto e analisa se há necessidade de modificações. Na sequência, alguns especialistas das áreas de conhecimento autorizam ou reprovam o conteúdo. Então é assim que funciona para a criação da, dos itens, né? As questões do Enem, que são autorizadas a compor a Banca Nacional de Itens, o BNI, tá aí, ó, Banco Nacional de Questões, BNI. As é, questões que podem ser usadas em provas do INEP vão para o pré-teste, só ficam disponíveis para compor a, o, o banco, as questões que atenderem todos os parâmetros esperados pelo instituto, o restante é descartado pela organização. Uhum. Muito bem, já, aí já. Então, o que que acontece, né? A gente precisa sempre ver, é, conhecer um pouco, né, da, dessas uh, é, dessas questões, né? A gente tem condição para isso, né? Aí eles estão perguntando, mas o que, que é esse INEP, hein, professores? O INEP é o Instituto Nacional de Ensino e Pesquisa, né? Então, quando a gente está falando do INEP, isso já é esse, esse órgão que faz essa análise, né? As questões são enviadas no, no Brasil inteiro tem professores fazendo questões para o Enem, mas nem todas são colocadas. É todo passado um tente fino, é passada uma análise. E quem está lá responsável pela área de conhecimento, né? Ele vai autorizar ou não a inserção dessa questão. Então por isso que na maioria das vezes raramente dá recurso, né? Acontece, acontece de ter questão que tem duplo sentido, né? É, duplo sentido. Caiu uma, se não me engano, a do ano 2021 que foi cancelada, né? Porque tinha duas respostas que satisfaziam o problema. É, acontece, mas tem muito, é, muita é bem, análise é por trás disso, né? Mas como a gente já falou algumas vezes, elas vão tendo um formato similar, né? Já tem uns quatro anos para cá um o né? Cria-se um padrão, e quanto mais a gente faz, mais a gente conhece o tipo de questão, mais conhece como eles abordam, vai ficando mais tranquilo, é, mais tanto acessível. É que se você for no, no, no YouTube pesquisar lá, nós temos inúmeros professores que falam assim, olha, porque essa questão aqui vai cair no Enem. Eu mesmo, <laughs> quando estou na aula no cursinho, é? eu mesmo vou lá e falo assim, olha, vou passar aqui 10 questões. Dessas 10 questões, oito vão cair no Enem. Como é, é que o senhor sabe? Cara, eu, vou, eu vejo é as, hábito, a prova. É o né? É o costume de Você ficar sabe, muda, muda o contexto, muda uma, Mas a, o modelo é o mesmo, o parâmetro é o mesmo então segue um padrão esse essa análise ao item aí esse banco de não sei o que do item da, da prova ele segue esse padrão ele tem um, um padrão se eu sou professor e estou dando aula na, na sala de aula se eu passo lá um, uns exemplos podem ver que o exercício da, da aula vai ser parecido com os exemplos porque a gente fica ali meio que meio consignado, é, né? <laughs> meio codificado de fazer daquela forma né mas é isso mesmo tá beleza então ficamos por aqui, mais uma aula do Super Enem Ativar, e assim cada vez mais a gente ativa essa intenção, esse interesse de vocês, né? A gente incentiva, motiva vocês a estudarem cada dia mais pro o Enem, porque chegando lá, ah, mas a gente está no segundo ano, mas o tempo voa, tá? O tempo passa rápido, a gente já tá na unidade 3 aí para finalizar as aulas de matemática. Então, assim, vamos aproveitar né, esse tempo que é valioso. E tira aquele tempinho por dia, dá uma estudadinha. Com certeza você vai ver que vale a pena, beleza? uma semática, É, 15 pode minutos, ser. 15 minutos. 15 minutos. <laughs> Beleza? Já já a gente está de volta com revisão, correção e mais, mais questões do Enem, né? Porque aqui a gente não para não, tá bom? Nossa. Até já!